They're omnivorous. They're as fast as a horse over short distances, and they have the bite force of 8,100 newtons. How do I know this? You're an expert in zoology. What? I'm still an old fat guy, right? I'm afraid so. Wait, why is everybody okay with this? I mean, she fell out of the sky. Guys? Oh! Bethany, get up. Bethany, get up. Então, nós acabamos de sair do filme. Foi muito legal, muito divertido, se você quiser ir, vá. É um pouco diferente só no sentido que tem intervalo aqui, mas tipo, é normal. Foi legendado e foi bem normal de entender, assim, não foi difícil. Eu achei que fosse ser mais engraçado, porque eu achei que fosse dublado, mas não foi, então foi bem tranquilo. Foi bem tranquilo, como se eu falasse inglês. É porque deu pra ler tudo normal. Mas é isso, a gente tá voltando pra casa. Espero que vocês tenham gostado de conhecer o cinema junto com a gente. E é isso aí, um beijo e até o próximo. I got things to do.